Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem, que eu tô bem, graças a Deus. Não esqueça, deixe seu like, inscreva no canal, compartilhe, comente. Gente, estou aqui no Canindé. Vou mostrar aqui pra vocês, né, um pouco aqui, vou ver o que tá pra mostrar. Espero que vocês gostem. Fica até o final do vídeo. Deixa de enrolação e vamos pro vídeo. Mostrando pra vocês, galera, a quadra da gruta, né? Que daqui a pouco acontecerá a Santa Missa. Vou mostrar para vocês um pouco. Espero que vocês gostem, né? Vou mostrar aqui a vocês tudo que eu vi. Essa coisa que eu tô mostrando para vocês aqui em Canindé, aqui no Santuário de São Francisco. Falando um pouquinho baixo aqui, galera, porque já começou a Santa Missa, né? Eu tô aqui mostrando um pouco para vocês. Espero que vocês gostem. Aqui no Santuário de São Francisco em Canindé. Aqui, gente, já terminou a Santa Missa. Agora a gente vai para a Basílica de São Francisco, né? Depois a gente vai para a Praça dos Romeiros. Eu vou mostrar para vocês aí bastante gente, ó. A Santa Missa acabou. O povo já está se deslocando para a Praça dos Romeiros, né? Onde acontecerá a última noite de novena. Subindo aqui as escadarias da Basílica de São Francisco das Chagas. Muito bonita, gente. Muito belíssima mesmo, viu? Lindíssima. Vou mostrar aí pra vocês, gente, aí, ó. Mostrando aí pra vocês a Basílica de São Francisco. Aqui pro outro lado fica a Casa dos Milagres, gente. Eu vou mostrar aí pra vocês aí. Tentando passar aqui, tem bastante gente, aí. Belíssimo santuário, lindíssimo, gente. Tive que baixar, ó. Tentando passar aqui no meio do povo. Isso vai dar certo, tá um pouco escuro. A imagem tá um pouco escura, galera. E vai. Que já tá ficando escuro, né? Já vamos já. Perto de 6 horas. Onde o povo já está indo para a Praça dos Romeiros, onde acontecerá a última noite de novena de São Francisco, né? Isso aí, gente, bastante gente, viu? Canindé fica pequeno para tanta gente. Saindo aqui, gente, mostrando, tentando passar aqui no meio do povo. Mostrando aí para você, gente, ó. A Basílica de São Francisco, Canindé, Ceará. E passando aqui, gente, tentando mais uma vez chegar e mostrar para vocês a Basílica de São Francisco. E a gente vai caminhando, gente. A caminho da Praça dos Romeiros, né? Onde acontecerá a última noite de novenas. Belíssima Basílica aí, gente. Santuário de São Francisco. E eu mostrei para vocês. É isso aí, gente. Galera, não esqueça, deixe seu like, inscreva no canal, compartilhe, comente, gente. Isso aí. Eu mostrei para vocês. Espero que vocês gostem, viu? Deixe seu like, inscreva no canal, compartilhe para mais um amigo. É isso aí, gente, olha. Aqui, gente, a gente já está aqui na Praça dos Romeiros, olha. Onde daqui a pouco acontecerá a última noite de novena em homenagem a São Francisco, olha. O povo já está chegando. Você pode ver que já tem bastante gente, mas ainda falta bastante gente, gente. Daqui a pouco eu mostro para vocês aqui como vai estar aqui essa praça, que chama Praça dos Romeiros, aqui em Canindé. Mas já tem bastante gente, gente. Daqui a pouco lota, viu? Isso aí, daqui a pouco eu volto e mostro mais pra vocês aí, ó. Mas já tem bastante gente. Tem um telão aí, ó, pra quem quiser acompanhar onde. Lugar muito bonito, gente. Muita gente. Daqui a pouco acontecerá o
a última noite de novena. Eu vou mostrar alguma coisa para vocês. Eu estou um pouco distante, galera, não dá para mostrar muito, mas espero que vocês gostem. É isso aí, gente. Bastante iluminado. Mostrando aqui, gente, que o povo continua chegando aí. Já está bastante. Tá, tem bastante gente. Aí, gente, mostrando aqui pra vocês que a gente já se encontra na praça aí, olha. Aí, tô mostrando pra vocês que a gente já está de gente, olha. Onde os bancos estavam vazios, olha. Que a gente já está de gente, completo de gente, olha. É isso aí, gente. Muita gente. A praça já está completamente lotada de gente, olha. Como vocês podem ver aí, ó. Para a Cruz de São Damião. E vamos trazer presentes. Todas as nossas chagas, todas as nossas fragilidades, mas também o nosso reconhecimento da presença amorosa de Deus na nossa vida, que nos concede força, coragem para enfrentarmos os desafios do dia a dia. É preciso confiar sempre no Senhor. É preciso ser dependente de Deus, confiar sempre na providência de Deus. Com muita fé, cantemos a oração diante do crucifixo. Aqui falar um pouco baixo, galera, para não atrapalhar, né, quem tá na novena e poder ouvir. Tô mostrando para vocês, gente, como está bonita a praça, toda iluminada aí, olha. Belíssimas imagens, lindíssima. O povo, os romeiros de toda parte do país, né? Paraíba, Maranhão, Recife, Ceará, Pará, Bahia, tem de todos os estados do país. Então, eu mostrei para vocês, gente, aí, ó. Belíssimas imagens aí. A praça completamente iluminada. Lindíssima mesmo. É isso aí, gente. Aí, a gente tá acompanhando aí. Tem um telão, como a gente fica um pouco distante, tem um telão pra gente acompanhar, né? Então, mostrando para vocês aí, ó. Espero que vocês gostem. Galera, não deixe seu like. Não esqueça seu like. É isso aí, gente. Lindíssima praça, gente. Iluminada, olha. Lindíssima, belíssimas imagens. É isso aí, gente. Daqui a pouco eu volto mais pra vocês, viu? Espero que vocês gostem desse vídeo. É isso aí.
A febre e as dores não passam. Está cada dia pior. Já não enxerga quase nada. Elias acha que deveriam levá-lo de volta. Não seria justo não atendê-lo nessa hora. Mas claro. Eu vou colocar aqui, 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 eu vou